Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, por razões as mais óbvias, já reiteradas, o meu partido, PSOL, vai votar contrário a essa medida. Pelo que existe de traição ao interesse, ao verdadeiro interesse público, especialmente dos menos favorecidos. Aqui temos cervejas e refrigerantes, já objeto de uma CPI nesta casa, famosa Rio de Janeiro Refrescos. E as concessionárias de telefonia e energia elétrica. Hein? Gasolina? Mas eu quero, senhor presidente, somente alertar aqueles que se aprofundam no conhecimento das questões tributárias sobre a forma de recolhimento dos impostos, especialmente nas concessionárias. Porque o recolhimento do imposto patrocina a mais alta sonegação, porque não há o devido controle e poucas possibilidades de fiscalização. Vamos pegar o caso da energia elétrica, só para citar este exemplo. Dizem que o recolhimento, o cálculo para o recolhimento é feito no momento da emissão da conta. E que depois, como existe a inadimplência, tem as chamadas compensações. Há anos atrás, consultei um secretário de Fazenda. Por que então, se o pagamento é feito através do Código de Barras, por que no próprio Código de Barras já não colocar a distribuição, o que é imposto e o que é devido à concessionária? Nós teríamos a verdade tributária e o respeito ao consumidor, que quem paga o ICMS não é quem recolhe, é quem consome. E aí foi um vespeiro, porque as concessionárias manifestaram desinteresse e se diziam prejudicadas. De qualquer maneira, senhor presidente, é duro, mais uma vez, constatar a índole do governo, a natureza do governo, da mesma forma como manda para esta casa mensagens para penalizar, para perseguir, para sacrificar ainda mais os servidores públicos, nesta mensagem ainda procura atingir de forma a mais cruel o bolso do consumidor e, em larga escala, o consumidor de menor renda. De qualquer maneira, senhor presidente, lamentavelmente perdemos a chance de derrotar esse projeto já na CCJ, porque a votação foi de 4-3, Vossa Excelência ainda presidia a sessão e depois foi substituído pelo deputado Jorge Bisciani. Se a votação na CCJ, no seu início, tivesse sido mais veloz, seguramente não teria havido tempo para mobilizar a bancada do governo para que esse projeto tivesse a sua constitucionalidade reconhecida por 4-3. Se tivesse sido mais rápida, já na CCJ, esse projeto teria sido rejeitado. De qualquer maneira, senhor presidente, quanto ao mérito, no momento da votação, vamos votar contra.